Olha só, gente, mudança de vida com formação de educandos, casa do oleiro trai novas vagas abertas. Atenção, você que quer mudar de vida. Presta atenção nessa matéria. Tá bom? Matéria do nosso amigo Tony Silva, muito bem acompanhado do Pedro Cardoso. Coloca no ar, por favor, meu amigo Alisson. Fundada no dia 12 de abril de 2011, a comunidade terapêutica Casa do Oleiro desenvolve um trabalho de recuperação de pessoas com dependências químicas. Todos são acolhidos no escritório que fica no bairro Itaperu, na zona norte de Teresina. Após o acolhimento, os adictos são trazidos aqui para o sítio, onde passam a desenvolver o processo de recuperação, seguindo todos os protocolos com o devido acompanhamento dos líderes. Bom, a Casa do Oleiro, ela é localizada hoje, atualmente, no bairro, né, Todos os Santos, na Avenida Mites Melão, próximo ao Carvalho da Alta Ressurreição. Hoje, automaticamente, a gente cuida de pessoas com dependência química, sob o uso do álcool, de drogas, com a capacitação hoje, atualmente, de adultos maiores de 18 anos, né, de 74 adultos, incluindo dois adolescentes, duas pessoas no sexo feminino, né, com a capacitação de 20 e poucas a feminina, 20 e poucos, né, adolescentes. Aqui a gente tem um tratamento fundado na reabilitação dos dependentes químicos, né? É um nome dado por adicto, né? A gente tem a capacitação de estar acompanhando eles 6 meses. É feita uma triagem antes deles entrar aqui, né? Onde a gente temos uma sede administrativa no bairro Taperu, na Zona Norte, lá onde a gente temos os técnicos, psicólogas, assistentes sociais, né, o nosso presidente também, pastor José Gouveia, e também temos o grupo GAF, que é acompanhamento com a família. É um grupo de apoio para as famílias nas sextas-feiras, todos os dias de sexta-feira, 15 horas da tarde. A gente acompanha tanto as famílias fora, através desse projeto GAF, como os acolhidos aqui dentro, através de todo o grupo de apoio de técnicos profissionais que a gente temos hoje, para estar dando esse maior suporte para que eles possam se reintegrar junto com a família durante esse processo. A primeira fase, né, a fase da esperança, né, a gente vai trabalhar com eles a forma de eles acreditar que existe sim uma esperança ainda, né, para quem passou por essa área de uso de dependência químicas abusivas. Tá trabalhando com eles a área do amor, a área da esperança, vai estar acolhendo, abraçando. A segunda fase já é a área do caráter, conduta e temperamento. É a nova vida, chamada segunda fase. Onde a gente vai trabalhar também o caráter dele, o temperamento, a conduta. É uma forma de reeducar, na verdade, né? Que a gente tem trabalhado diariamente isso aí, tanto na área espiritual, que ajuda muito nós a acreditar que existe um Deus, né, que pode nos dar o privilégio de ter uma vida de sobriedade. A terceira fase é um nome chamado Andando na Luz, é onde é a reta final. Cada fase são 2 meses e eles vão ser trabalhados para ser reenviados para as famílias. Alguns vão enviados para as famílias e outros permanecem para entender um pouco mais como funciona sobre liderar aquilo que nós queremos para a nossa vida através da obra do Senhor, daquilo que Deus tem preparado para cada um de nós. Silva, obrigado pela matéria. E se você aí quer ajudar a Casa do Oleiro, toda ajuda ela é bem-vinda, viu, gente? Entre em contato aí. Se você procurar no Instagram, tá lá Casa do Oleiro, tá bom? Entre em contato, viu? Que a gente está esperando a sua ajuda. Qualquer ajuda que você quiser dar, meu amigo, é bem-vinda, tá bom? Qualquer ajuda que você imaginar, ela será bem-vinda.